cosita. Quiero un huevo. Vai, Thelma, vamos! Control. Onde é que tem que arriscar? Onde é que tem que fazer pontos? Fala a correr, que ela quer para o lado. Isso mesmo. Vai. Telmo. Thelma! Calma! Vamos, Thelma! Calma!
Vamos dar os parabéns também ao fiscal de Lima, que é o chefe. Vamos lá, vamos! Está descendo. Control.